Tudo bem com vocês? Tudo bem com vocês? Vamos lá, que da hora ver vocês chegando aqui. Já tô vendo a galerinha aqui, o Bom dia, Heather Good morning. Rapadura é doce, mas não é mole, não. Tamo junto, Elton. Daqui a pouco tem aula, hein, meu amigo? Rosana, o Tuco. Muito legal ver vocês aqui de volta, mano. Muito legal mesmo. Bom, tô testando aqui uma parada nova aí. Vamos ver se a gente consegue. É, é, fazer com que tudo aconteça da melhor forma possível aqui no nosso YouTube, né? Vocês estão, todo mundo está me ouvindo? Espero que sim. A gente vai para cima hoje. Hoje eu vou tentar fazer algo aqui no YouTube que eu queria fazer há muito tempo para vocês terem uma experiência melhor, para vocês poderem é, enxergar melhor o, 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 o Teacher Fulvio Porto. Então eu queria muito que vocês aí aproveitassem. Mais tempo possível. E mais... coloca o fone de ouvido. Quem aqui tá assistindo na tela da televisão, manda pra nós aí. Manda pra gente aí. Quem é que tá assistindo aí na tela da televisão, manda pra gente aí. Ó, tá chegando, tá ótimo, tá verdinho aqui. Boa, tá tudo fechadinho. Tá top, ó. Voando, tá tudo voando aqui. Né? Por uh, espectador, enfrentarão buffer, Ok. Beleza, muito bem. Deixa eu ver uma coisa aqui, configurações. Beleza. Vamos tentar fazer assim. Ó. Vamos diminuir aqui. Aí, pronto. Vou melhorar aqui e vamos lá. Vamos lá, pessoal, tudo bem com vocês? Vamos virar aqui, ó. Quero ver vocês aqui. Vamos ver quem tá aqui com a gente. Bora lá, vamos ler os comentários aqui da galera. Quem chegou aqui? Vamos lá. Norma, bom dia. A Silmara, eu estou na TV também. Boa, good morning. Tuco! Beleza! Pessoal, vocês estão conseguindo me, me ouvir, estão conseguindo me ver, tá tudo ok, não tá travando, tá bonitinho. Queria que vocês entendessem que pra tudo isso funcionar, meu, rola um circo aqui, né? Eu tive que, que fazer uma, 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 um malabarismo hoje, né? Mas a ideia é a gente fazer isso. Toda a terça, toda a quarta e a quinta, a gente vai fazer a quinta do inglês raiz. Tenho que ficar no celular porque estou a caminho do trabalho. Não tem problema, meu amigo. O importante é você estar tá aqui. Você tem que estar tá aqui. Se tá aqui, tá bom. Mariângela Bianca Visconti entrou. Good morning, Mariângela Bianca Visconti. Boa! Vamos lá então. Pessoal, como vocês sabem, né? O YouTube, ele tem aí, né, uma. Como é que eu posso explicar para vocês? O YouTube, ele tem uma. Um, como é que eu posso falar? O YouTube tem uma, uma pegada diferente, né? É... Ah, tá. Peraí. Peraí. Peraí que agora eu tô... Peraí que agora eu tô entendendo uma, uma parada aqui. O YouTube tem uma pegada diferente, então... Eu, pra, eu, pra gente não, não perder, né? Pra gente não perder um pouquinho do, da nossa qualidade aqui... A gente, as aulas de música vão ter que ser bem... Bem. É, como é que eu posso falar? Bem interessante no sentido de que você vai precisar ter paciência que não vai dar para tocar toda a música, tá? Mas a ideia aqui é pra gente o quê? Pra gente aprender, né? Pra gente é, é, trazer para vocês aquilo que vocês queriam, tanto que é aprender o, o, o inglês, tá? Vamos lá, good morning! Boa! Está ótimo aqui no YouTube agora! Beleza! Vamos lá, tô tentando, a gente tá mudando aqui, talvez. É, é, Tenha alguma, algum, não vou falar travamento, mas se tiver, por favor, me avisem aí que a gente tá fazendo para vocês aqui o melhor que a gente pode, tá? Deixa eu entrar ao vivo aqui no, no Instagram, só pra avisar a galera que eu tô ao vivo, e aí a gente vai pra cima, tá? Vamos lá. Primeiro eu queria saber de vocês: tá todo mundo de lockdown aí? Tá todo mundo em casa? Pelo amor de Deus, hein? Fiquem em casa, hein? aí. Pera aí em inglês país com o porto. Só para avisar a galera que vai que os os, os caras que esperando a gente lá no Instagram, né? E aí a gente perde essa galerinha aí. Muito bem, pessoal, estão enxergando. Boa. Então vamos lá. Aí, bora, bora lá então. Vamos colocar aqui assim. Peraí. Ah, é. A televisão aqui, assim o pessoal vai vendo aí. Muito bem, good morning. Eu tô acordado, mas minha alma está na cama dormindo ainda. <laughs> vamos, pessoal, vamos acordar. Total lockdown em Curitiba, é, gente. Vamos aproveitar agora. O ano passado, nesse exato momento. Aliás, eu vou repostar esse post. Vou fazer esse post de novo. Tem um aviso automático lá no Instagram. Tem sim, acabei de colocar lá. Obrigado, mãe. A Mãe do Fogo tá na área. Pessoal que tá aqui no Instagram, tô lá no YouTube, não vai esquecer, hein? Hoje é no YouTube, hoje é no YouTube, não vai esquecer que eu tô no YouTube. É, eu vou repostar o post que eu fiz o ano passado, lá atrás, nessa mesma época, quando aqui em Portugal nós entramos em lockdown, nós entramos por aí, né? Dia 7, 8, 9 de março. E, e eu queria lembrar vocês que quando o lockdown acaba né é quando o lockdown acaba o que, que acontece muita gente volta a fazer as mesmas coisas que faziam antes muita gente volta a ter os mesmos péssimos hábitos que tinham antes muita gente volta a reclamar daquilo que já reclamava reclamado péssimo reclamado péssimo trabalho reclamada péssimas condições de trabalho então aproveitem a porra do lockdown desculpa falar assim e manda ver nos estudos. Se capacitem. Se capacitem. Quem puder ficar em casa, se capacite. Não fique aí. É, é, como é que eu posso dizer? Não fica aí ocioso, tá? Use a internet, gente. Use a internet para mostrar para você mesmo. Para você aprender. Para você sair de, de, dessa, dessa parte. dessa Desse período aí do mundo. Para vocês saírem melhores do que vocês entraram. Eu penso assim, ó. Olha como é que eu penso. Deus, pelo amor de Deus, hein? Ó, Deus entrou. Olha que legal a minha cabeça. Deus foi lá e falou assim: galera, tá aí um lockdown. Melhorem aí, tá? Vocês precisam melhorar. Aí, ninguém melhorou. Ninguém ficou em casa, ninguém fez porra nenhuma. Ninguém se. Ninguém não, né? Muita gente não fez. Aí, todo mundo achou que tava bom. Aí, ele falou assim: galera, não tá bom. Lockdown de novo. Entendeu? Tá avisando, gente. O cara tá avisando, melhore, já é segunda, já vai precisar de quantas? Mais quantas pessoas morrerem? Mas quantas pessoas, né? Vai precisar de quantos avisos aí para você melhorar, ser um ser humano melhor. E não precisa, pessoal, não precisa só aprender inglês. A outra coisa, você pode aprender a meditar, você pode aprender muita coisa. Então aproveite, não fique ocioso, tá? Então, se você quiser aprender inglês, fica aqui comigo, porque aqui vocês sabem que o teacher. É foda nesse sentido. A gente vai ter sempre aula aqui, tá? Estão conseguindo ver desse lado aqui? É desse lado. Agora não sei mais. Eu tô tudo invertido aqui. Desse desse lado aqui você consegue ver aqui, ó, os comentários de vocês. Então podem mandar os comentários aqui. E agora a gente vai trocar a tela para a gente rever a nossa aula, né? Para gente ver o que, que nós já aprendemos na aula de inglês com música, né? Da música I'll Never Love Again. Então, olha lá, olha que bonitinho que o teacher preparou aqui, ó, do lado para vocês, olha que bonitinho, vocês aqui embaixo de mim e vocês aqui do lado aqui, ó, olha que top que eu preparei para vocês aqui, tá? Bom, vamos lá. Então o que a gente aprendeu aqui, ó? A gente, nós aprendemos aqui, ó, wish I could, né? A gente aprendeu os, peraí, aí, vamos lá embaixo. Fique em casa, não se preocupe com a internet, porque os loucos da telecom estão na rua para não deixar vocês sem serviço, mas sempre com o uso de APIs. É isso aí, mano. Muito, muito bem. Então vamos lá, o que nós aprendemos aqui? Pessoal, estão lá no YouTube, hein? Ó. Então nós aprendemos na primeira aula: o Would, que eu tenho certeza que vocês não erram mais. Nós tem, aprendemos o could. Nós aprendemos o even. Nós aprendemos as contrações que nós usamos aqui só nessa aula. Nós usamos o trying, né? E usamos o wanna. Né? Aprendemos o que também? Aprendemos que o no é o oposto do yes, mas usamos como o que? Como um antes de um substantivo com significado de nenhum. Grande Geraldo! Né? I have no money. Aprendemos o verbo let, e na outra aula também a gente já tinha falado do let. Lembra que eu mostrei pra vocês a publicação do Alexandre Pato? Porra, esse negócio aqui tá me dando. Aê. né Aprendemos o verbo pretend aprendemos a diferença entre true e true e lie aprendemos que tem dois tipos de lie né o lie quando ele é regular ele é o verbo mentir e o lie quando ele é, é irregular ele é o verbo deitar tô achando top a live no YouTube muito bem top demais aí tá vendo ah, talvez a como é que eu posso explicar a qualidade não seja tão boa né por causa da minha câmera e por causa também que eu tenho que mandar o streaming para o YouTube mas a ideia é que vocês consigam ver aí perfeitamente. Depois eu vou ver aqui, né? É, aqui tá dando tudo excelente, excelente, excelente. Depois eu vou assistir essa live depois. Tá. Então, vamos continuar? Vamos. Vou pegar aqui, ó. Onde a gente parou, ó. Pronto. Então, o que, que eu vou copiar? Eu vou copiar isso aqui, ó. Eu vou pegar essa parte aqui. E vou copiar, né? Don't wanna feel another touch. Lembra? Então vamos pegar aqui pra gente não precisar fazer de novo. Ó. Don't wanna feel another touch. And to another stranger. Let the day begin. Aqui ó. Então a gente fez tudo isso aqui. Nós fizemos tudo isso aqui. E aí a gente vai jogar. Aqui. Aê, e aí a gente começa daqui. Belezeira? Bora? Bora lá então. Vamos lá, pessoal. Então, aqui, ó, I don't want, I don't wanna know this feeling. Como vocês já aprenderam, né? Como vocês já aprenderam, nós já sabemos que esse apóstrofo, né, ele indica uma uma supressão ou melhor, é o cara que tá dizendo, ele vai comer esse G que estaria aqui, né? Então ele fala feeling, né? Podemos fazer isso? Podemos colocar isso dentro de uma, dentro de uma carta? Dentro de um texto do seu currículo ou do seu LinkedIn? Não, tá? Isso aqui é uma transcrição. É uma transcrição o quê? Uma transcrição daquilo que alguém está falando. Beleza? Good morning, Milena! Beleza? Então vamos lá. Aí eu falo aqui, ó. I don't wanna. Nós já sabemos, então como é que fica essa tradução? Eu. A gente tem um delayzinho. Eu. Não quero. Conhecer. E. Opa! Conhecer. Este. Sentimento. I don't wanna know this feeling. Não é assim, não, tá? Agora que, ó, os meus alunos raiz já aprenderam a palavrinha unless. O que significa unless? Gente, unless em inglês é a palavrinha que nós usamos para o quê? Quem é que sabe aí? Sei que a gente tem um delayzinho, vou esperar um pouquinho. Enquanto isso, pego a minha aguinha. No, só na fala. Muito bem, Carlão. Muito bem, bem, muito bem. Linda Zoe, tchau, Linda. Um bacione. Vemos presto. Valeria, tá ali também. vata no... ah, já saiu todo mundo. Vai isso. Valkyria, vai pro YouTube, querida. Valkyria, eu te respondi lá no, no, no Instagram. Você chegou a ver? Hello everybody good morning. Boa, muito bem. Então, eu não quero conhecer esse sentimento, unless a não ser que, boa, a, não ser que, eu posso também traduzir como, ao menos que, também dá. Morning Stella, ao menos, boa Ana Maria, também tá boa, também tá bom, tá? It's you and me, a não ser que, seja, você e eu. A não ser que, seja, você e eu. Ok? A não ser que seja você e eu. Ah, meu professor, por que se você tá aí? Olha que legal. Por que se você. Por que se seja tá aí? Preste atenção aqui, ó. Gostei da ideia do YouTube. Obrigado, querida. Obrigado. Sofia Gatinha Games já está aqui. Quem é quem é Sofia? Lázaro, senão. Boa, Lázaro. Hum, senão não dá, mano. Se não, não dá. Parece, né? Unless. Deixa eu ver. Como é que eu poderia trabalhar? Uh, I don't go. Uh, you do that. Não, aí não dá, cara. Unless you do that. Ah, até dá, cara. Mas aqui não, não fica muito bom. Esse it está. A não ser que é você e eu. Aí a gente faz o quê? O seja. Por quê? Porque ele tá dando como se fosse uma condição, né? A não ser que. Good morning, Jorge. A não ser que seja Você e eu. Ó. Ao menos que seja você e eu, a não ser que... Ah, professor, qual desse eu uso? Aquela que ficar melhor para vocês, pessoal. Lembra disso. Tá? A ideia aqui... Valéria Pepper! Muito bem! Ao menos, muito bem. Então, a ideia é vocês acostumarem a vocês fazerem as suas traduções no sentido de você colocar ali uma, uma, uma ideia que faça sentido para você. Lógico que não pode também mudar o sentido da música vamos lá, I don't wanna taste a moment, gente, olha que legal, agora aqui, ó, eu até esqueci, tinha esquecido de fazer aqui, mas eu vou mostrar pra vocês, lembra aqui que era wanna, eu vou mostrar aqui, ó, O wanna é o que? want to, como eu contraí, eu não tenho o to aqui, ó, você consegue perceber? Ó, eu não tenho, I don't wanna to waste, né, agora, se eu tivesse o want, aí eu precisaria colocar. Como ele é uma contração, eu não coloco. Então é I don't wanna waste, porque o wanna é a junção do want mais o to. Eu não preciso colocar o to de novo. Por isso que às vezes você vê algumas frases. Daria pra usar o if? Daria. If not, pode, pode sim. Tem uma aula sobre isso lá na, na, no inglês raiz, hein? Se eu não me engano, foi aula 15, acho, ou 16. Então, quando eu falo I don't wanna waste a moment. Tá? Lembrando que aqui seria I don't want to waste. Lembre da regra. Se você lembrar da regra da, regra, da gramática, aí você não erra quando você quiser dizer, falar bonitinho, tá? Porque muita gente vai assim: ah, tá. O Ana é o verbo querer, né? O Ana é o verbo querer. Então eu vou colocar só want. I don't want to waste. Não. Tem que ter o to. Sempre depois do verbo querer, depois de alguns verbos, você coloca o to. Tá bom? Boa. Beleza? Tirar assim. Esse... Muito bem. Uh, vamos lá. Deixa eu ver aqui uma parada. Beleza. Então vamos traduzir. Quem quer traduzir essa frase aí? Traduz aí para mim, por favor. <laughs> Traduz aí para mim. I don't want to waste a moment. A palavra waste é desperdiçar. Tá? Então, como é que fica aqui? Eu. É que a gente tem um delayzinho, né? Não quero desperdiçar a moment. Um momento. Só que aqui, cara, é uma, tem uma coisa, uma coisa muito interessante. Eu queria que vocês entendessem. Se você traduzir assim, ó, ah, eu não quero, eu não quero perder nenhum, eu não quero eu não quero desperdiçar um momento. Como é que ficaria melhor assim? Tipo, você viu que ela, ela tá falando assim, ó, menos os modais com exceção do alto tio. Oba! Opa, olha os regrinha aí. Que isso, hein, Carlão? Carlão, você tá ferrado, Domingo, mano. Você tá ferrado na aula, Domingão, brother. Você que não fale. Não quero perder o momento. Muito bem. Na realidade aqui, como é não quero desperdiçar o momento, não quero perder o momento. Mas, como ele está colocando a moment, ele dá a ideia de um, né? I don't want to waste a moment. Só que, eu queria traduzir de um jeito diferente, cara. Eu não quero perder o momento. É, eu não quero perder um momento. Como, por exemplo, como ela está falando do cara, que eles vão se despedir e tal, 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 tal. Poderia ser, sim. Poderia ser. Perder. Pode ser. Perder no sentido de desperdiçar. Pode sim tá pode lógico que pode só que eu não gostaria de na minha tradução eu colocaria aqui ó do jeito que eu tô traduzindo tá do jeito que eu tô traduzindo eu vejo assim ó porra cara cara a não sei que seja eu e você eu não quero desperdiçar nenhum momento eu não quero... eu quero aproveitar todos os momentos eu não quero desperdiçar nenhum momento porque como ele colocou aqui ó a moment e o a é um artigo indefinido então, eu acho que um momento sequer, né? Tipo, eu sei que não tem aqui nenhuma palavra que indique nenhum, mas eu acho que lá dentro. Não, não é estragar, não. Lá dentro dele, lá dentro da. da, da... Como é que fala? Por trás dessas palavras, do sentimento, eu entendi assim, tá? Mas se vocês quiserem deixar somente um momento, não tem problema, beleza? Então, por... eu falaria assim, ó ó. Vamos supor que você está viajando, você está viajando com sua família, aí você pensa assim, nossa, tá tão legal, I don't want to waste a moment. Eu não quero perder um momento. Esse um é de nenhum momento. Entendeu? Na minha opinião. Tá? Bom, que mais? Boa. Então, vamos subindo aqui. Amanhã eu vou inverter essas câmeras aqui, né? Vou colocar eu desse lado, né? Eu fico olhando pro lado torto aí, ó. I don't wanna give somebody else the better part of me. Aqui tem nego que vai ficar louco, mano. Então, vamos lá. And eu and <laughs> E eu não quero ó, Não quero dar somebody else. Quem aqui assistiu meu vídeo do else? Else é a palavra que nós usamos pra mais. Tá? no sentido de mais então aqui eu não quero dar na não quero dar para ninguém mais porque é uma negativa ó. eu não quero dar para mais alguém the better a ah, essa parte aqui me dói o coração a melhor parte de mim qual que é, qual que é gramaticalmente aqui qual onde que tá o erro quem consegue encontrar o erro aqui para mim Quem consegue encontrar o erro aqui pra mim? Pelo amor de Deus, que eu tô coçando a garganta aqui. Hã? Quem consegue aqui? I don't wanna waste a moment. Ooh. And I don't wanna give somebody else the better part of me. Já que o YouTube não deixa nós colocar a música, nós canta. The... Achem um erro aí para mim. Pelo amor de Deus, me ajudem. Eu não quero dar a outra pessoa a melhor parte de mim. Muito bem. Também dá. Essa outra pessoa, no sentido de mais. To give? Não. Não. Aqui tá certo. né? porque ele tá contraindo. né? Poderia ser assim: I want to give. Beleza. Mas ele usou o Ana. Cara. Seria anybody else? Não. Muito. Geraldo! Muito bem! Oh, o Geraldo acertou. Aqui no caso seria the best part of me. The best part of me. O que, que é the best? I want I'm simply the best and the best. The best. Gente, qual que é a diferença? Agora vamos lá para o nosso bloco de notas raiz lá embaixo. E vamos aprender aqui mais gramática. Ó. A diferença entre the best. E ele fala the better. A Lady Gaga está diferente. Ó, the best e the better. <laughs> the best, pronto. The best, ó. The best é o superlativo de bom que significa o melhor. De todos, o melhor de todos. Deixa eu trocar essa cor aqui. Eu vou colocar. Como é que fala amarelo em inglês? Quem falou yellow errou. É amarelo. Vou colocar aqui em amarelo. E a palavrinha the. Eu, meu filho falou para mim assim ontem: Papai, já sei porque você tem bastante seguidor. Você é engraçado. Coitado, mal sabe ele. Oh, the. Better. Tá errado. É better é o compara comparativo de bom que, sig que significa melhor que um outro. Peraí aí que eu tô com o celular no meio da, no meio da tela aqui que um outro tá The better ou só so the best? Ah, the best. Melhor, better melhor que. Eu acho que somebody também seria errado aqui porque é negativa. Ah, muito bem. Very good. Também tá errado. Boa. Better is melhor comparativo e The Best o melhor superlativo. É isso aí. A melhor parte. Better compara, não é? Muito bem, pessoal. Entendeu? É isso. Então nós temos aqui The Better. Aliás, eu já vi muitos americanos, muitos filmes, já vi entrevista no David Letterman Show. Tipo, pessoas assim, bem, bem famosas, falam, não, não, this is the better, man. This is the better part, tá? Existe o verbo to better, tá? Que é melhorar. Mas no caso aqui, não é. E boa, ó. Quem falou aí, ó. I don't want, é uma negativa. Aqui, o certo, também, boa, ó. Ó, vamos lá. Quem falou aí? A Bia, né? Aqui também, ó. O somebody devia ser o quê? O somebody devia tn bare Por quê? Somebody. Nós usamos em frases afirmativas. Ó, com o significado de alguém. Oh, o Marcão dormiu, né, mano? O Marcão dormiu, né? Ó, e n E n pare mesma coisa ó nós usamos em frases o que em frases negativas vou aumentar aqui ó negativas e interrogativas para quem não sabe o que é uma frase interrogativa é quando a gente faz uma pergunta afirmativas tá com o significado oh, estou com o celular bem na tela aqui mano aí agora eu estou vendo Boa. Com o significado de alguém. Beleza? Isso aí, ó. Então, se eu falar assim, eu preciso de alguém. Bom dia, Sandra. Bora para o YouTube, querida. Bom dia, pessoal. Vai para o YouTube para vocês assistirem a aula toda. Isso aí. Então, se eu quiser fazer, ó, vou fazer um exemplo aqui, ó. ó. I uh, need somebody to help me. Ok? Negativa, vamos lá. Negativa. Uh, I don't need anybody to help me. Interrogativa. Do you need anybody to help you? Ah, o certo seria isso aqui. Tá vendo, pessoal? Beleza? Então a gente usa o somebody... E todas as variantes do Sam, some, do some, Somebody, Somewhere, Anybody, Anywhere, com a mesma regrinha. Tá? Boa. Olha que legal, gente. 40 pessoas aqui. Muito bem. Muito, muito, muito obrigado. Pronto, vamos lá? O que mais que tem aqui? Quem é que tá aqui? Vai pro YouTube, mano. Tá perdendo aqui tudo bonitinho os comentários. Isso. Vamos lá. Ficou alguma dúvida aqui no anybody, somebody, the better, the best? Boa. Então aqui ele fala, eu não quero dar pra mais a melhor parte de mim, né? Ó. I would rather wait for you. Aqui eu tenho... Eu... Aqui eu tenho uma estrutura, gente, de... Cara, quanta coisa a gente aprendendo nessa, nessa letra, hein, mano? Puta merda, cara. Que letra da hora. Ainda bem que alguém mandou lá no, no, nos stories tá? Uh, não anybody não significa ninguém anybody significa alguém ninguém é nobody tá bom estela anybody é alguém é, vamos lá I would rather wait for you gente a estrutura would rather ó, o rather sozinho tem dois significados eu vou explicar para vocês hoje só um para não confundir a cabecinha de vocês tá então, a palavrinha rather, em inglês, significa preferir, como verbo. Tá? Preferir, como verbo. Ah, meu professor, qual que é a diferença? Né? Não, não tem diferença nenhuma entre o verbo prefer. É só um outro verbo. Então, o verbo rather é igual ao verbo prefer, no sentido de preferir. Tá? Então, eu falo assim, I rather stay... Home, tonight. Eu o que? Prefiro. Poderia fazer essa mesma frase aqui? Eu poderia fazer essa mesma frase aqui com o prefer? Poderia. Tá? Mas, como eu digo, 40 pessoas e apenas 18 likes. Ah, é verdade. Quem é que não tá dando like, mano? Quem é que não tá dando like? Até esqueci de pedir like. Eu não vou continuar enquanto não tiver no mínimo 40 likes. Pronto. Obrigado, Carlão. Só apertar o like aí. Meu, eu tô cantando para vocês, passando a maior vergonha do mundo, fazendo a vozinha da Lady Gaga e vocês nem para mandar like, mano. Que sacanagem! Que sacanagem! Vamos lá então, vai, mete o dedão no like aí, vai, não custa nada. Bom, aí então eu falo assim ó, I rather stay home, I prefer to stay home, né? Ah, tá aumentando os likes aí, valeu por lembrar, eu só tenho aqui, eu também cara, eu esqueci, já dei meu like, like agora, boa! Aê pessoal, muito obrigado, muito obrigado, ajuda bastante, viu o canal, o YouTube entende, Por live do Fulvio é top, a molecada vem e faz e tal, pronto então nós já aprendemos que o would né? que o would é o futuro do pretérito é o que é uria de qualquer verbo então se eu colocar se eu colocar o would aqui né? é a mesma coisa de eu colocar o would aqui e eu preferiria estar em casa ficar em casa perdão falei stay ficar em casa hoje tá tudo bem não sei como é que faz embaixo Querido, embaixo aí da tela deve ter um botãozinho like aí, mas não tem problema. Pessoal, vai pro YouTube, pessoal que tá no Instagram aqui. Sandra Stefani, cuidado com a música, porque o YouTube é cruel. É, eu sei, cara. Eu sei, eu sei, eu sei. Na realidade, o YouTube não derruba, né? O YouTube não derruba, ele só não monetiza os meus vídeos. Então, todo dinheiro, todo o dinheiro que o YouTube mandaria pra mim, ele vai mandar para Lady Gaga, por causa da música, entendeu? Mas eu não tô preocupado com isso, não. Não vou ficar. Menos rico com 30 centavos que o vídeo vai me mandar, tá? Mas é, mas é só pra gente não correr o risco. Então, quando ele fala aqui, I would rather wait for you, já teve um amigo aí que falou, acho que foi o. O que que falou aí? Ó, 31 likes, hein? Tô gostando. Olha lá, a Bia falou, ó, eu preferiria, ó. Eu preferiria, prefe. Nossa, eu odeio. Aí, eu vou ter que mudar essa, essa, essa coisa aqui. Eu preferi. Preferi. É assim, né? Preferiria. Eu preferiria que o Rorfu, viu? Esperar. Por. Você. Uuuh! uh, É tá? Aí ela fala assim: I don't wanna feel another touch. I don't wanna. Agora a gente tem aqui, ó. Não quero sentir outro toque. Ou, né? O que mais? Ela fala que Vamos lá. Boa, os likes aumentaram aqui. Obrigado, viu? Se eu não gostar no fim, daí eu dou dislike. Boa, é isso aí. Se não gostar, mais justo que nunca. Então, isso é válido, é. Obrigado a gostar. Muito bem, tá certinho. Não quero. Começar um outro fogo. É, no sentido. Um outro amor, uma outra paixão. Não quero conhecer outro beijo. Uhum. Um beijinho agora de manhã, hein? Sem escovar o dente. Só pra quem ama muito, hein? Beijinho agora. Olha pro marido agora do lado assim. Fala, amor, dá um beijo. É, amara é, mano Dá beijão com bafo, mano Ó, não, ó lá, Agora a gente vem pra próxima parte aqui, ó Unless baby Baby Vou colocar baby, tá, gente? Porque baby de outro mundo hoje já usa baby, querido Vou colocar querido, né? É, como é que eu falaria baby? Como é que se traduzia baby? Eu não sou muito assim, carinhoso, assim Rosana tá aqui também. Eu preferiria esperar por você. Sorry I forgot to give my like. Ah, Rosana, I forgot to give my like. Boa. Né, então, ó, unless they are your lips. Então, ó, eu não quero conhecer um outro beijo a não ser a não ser. Aí nós temos a mesma estrutura lá. A não, oi, caramba. A não ser barra ao menos que seja os seus lábios. Isso é só em novelas. Faustão que larga. <laughs> Faustão que larga essa sobre casamento. <laughs> Coitado, Faustão só tá o pó da rabiola também, mano. Meu filho gosta desse Faustão. Ó. É só em novela, né, meu cara? Acorde filme também, né? o cara vai lá, ô, oh, o cara passa o dia inteiro correndo atrás de bandido, ou fugindo de, de bandido, aquele suador do caramba, salva a mulher. Aí os dois dormem de tanto cansado, eles acordam sem tomar banho e tal. E dá aquele beijão, né, véio? A mulher acorda linda, com aquele cabelo, todo. É a mulher com aquela maquiagem. Mas também, se fosse na vida real, você acha que o filme ia ser mais legal? Não ia, né, meu? Imagina. Tem mulher tem mulher. Tem mulher e homem que acordam aí, que pelo amor de Deus, eu, por exemplo, se eu acordar. Se um dia. Se um dia eu vou mostrar o jeito que eu acordo, vocês nunca mais vi minha live. Meu cabelo, barba torta, ramela no zóio. Nem abre a aviação de neném. Ah, cara, então, eu não. Eu, eu não sei como é que eu. É. Vou colocar querido. Vou colocar querido aqui. Querido! Amor! Cara, não um coloca aí, eu acho que a forma mais. Honey, muito bem. Amorzinho, querido. Aí ela fala aqui, ó. Don't wanna give my heart away. Nós já vimos, né? Não quero. Entregar no sentido de dar, né? Meu coração, meu coração, não sei porquê, bate feliz. O another stranger para outro estranho, gente. Essa coisa do estranho, essa... essa aqui, por que eu tô traduzindo de novo para vocês conectarem, tá? Bom que a gente já tinha visto. Edson, você achou é o Fulvio? Obrigado. <laughs> Eu não tenho muito... foi escura não. Não deixar. Não deixar um outro dia começar. Aliás, eu ia até falar uma coisa pra vocês sobre o verbo começar, ó. Era, presta atenção. Pô, você solta cada pérola. <laughs> ó, se eu falar para vocês assim, ó. Eu comecei o meu curso de inglês. Eu comecei o meu curso de inglês. E eu iniciei o meu curso de inglês. Qual seria a diferença? Fala, Tiago, vai pro YouTube, amigo. Galera, vai pro YouTube, mano. Tô perdendo a maior aula top lá no YouTube. É. Quando você usa o iniciar e o começar mudou para vocês não quero começar outro incêndio ficaria melhor ah cara incêndio mano não mano incêndio não não cara ela não quer começar uma outra um outro fogo no sentido do fogo de paixão cara ela não quer botar fogo em lugar nenhum não não sei Carlão. se você pensa assim de a paixão de amor essas coisas no sentido de incêndio né então, e, e, alguém tem, tem, tem essa coisa do... Por exemplo, por que, que eu estou falando isso? Porque muita gente, muita gente confunde, tá? Ou muita gente quer saber... Ah, oh, professor! Ah, oh, professor! Qual que é a diferença de start com begin? Professor! Professor! Qual que é a diferença do start oh, e é do, do begin? Gente... Start e Begin, qual que é a diferença? Existe sim uma diferença. Existe. Mas se eu falar para vocês, eu comecei um curso novo e eu iniciei um curso novo, né? mudou alguma coisa assim na sua vida mesmo? Você se sente um, que você falou melhor? Ou realmente a pessoa que está nos ouvindo, ela não vai entender? Mas se você é daquelas pessoas que querem realmente saber a diferença para você ser uma pessoa melhor, para você assim, ai meu Deus, agora eu já tô melhor, eu vou explicar para vocês. Start é o verbo começar. Coisas que você inicia ou começa. Não, é. Peraí, começar é começar uh, ações. Eita, escrevi duas vezes iguais. Ações e você já iniciou. Ah, e begin é iniciar. algo pela primeira vez. Gente, vê se isso faz sentido para vocês, tá? Só para vocês não morrerem aí. Ai meu Deus, eu quero saber, quero saber, quero saber. Start. Quando você vai, como, quando você vai ligar o computador, você aperta o que? Você aperta start. Você não aperta begin. Por quê? Porque você já, porque você vai começar, você vai ligar algo que você já ligou várias vezes. Não foi a primeira vez. Algo, ó, ações que você já, por exemplo, iniciou. Saúde, sai corrida! E begin é o verbo iniciar algo pela primeira vez. Então, se eu vou começar o meu curso de inglês, por exemplo, ontem nós tivemos aí, aliás, acaba hoje, viu? 9 horas, o primeiro lote dos 97 reais lá do meu curso, que depois já vira 197. E aí depois vai virar 297. Então, vamos supor, quem comprou meu curso ontem iniciou pela primeira vez o meu curso. Qual que eles vão usar? Begin. Certo? Begin. Então, pela primeira vez. Olha muito. Não, não, Edson. Ó, oh, acabei de falar aqui. Você começou a estudar comigo pela primeira vez ontem. Então, pela primeira vez. Agora, se a partir de, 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 de ontem, né? Todos os dias que você for estudar, todos os dias que você for estudar, você vai falar assim: Ah, eu preciso começar a estudar. Começar o meu estudo. Que eu já fiz. Então é start. Entenderam? Então vamos supor: eu quero aprender a tocar violão. Então eu falo assim: I begin, I need to begin learning Ma, eh, learning to, eh, learning uh, to, uh, vou colocar bonitinho, vai, how to play the guitar, how to play the guitar, entendeu? I need, I need, eu preciso iniciar pela primeira vez, eu nunca fiz aula, ó, iniciar pela primeira vez, tá? Pela primeira vez. Já o start, eu já comecei o meu curso e eu estou eu atrasado, meu. Nossa, não vai dar tempo. I need to start my class. Sei lá. My class. My guitar. Porra, agora guitar tem dois Ts? Não lembro. Se tiver, me desculpem. Guitar lessons. Pronto. Entenderam, pessoal? Então a ideia do Start e do Begin, nossa gente, por que eu escolhi essa cor? E ficou aqui, né? Aí. Então o Start e o Begin tem essa diferença. O Start é começar ações que você já iniciou pela primeira vez, né? Que você já deu início, você já iniciou. Vocês entenderam? Acho que ficou certo assim, né? Ok? Alguém quer deixar algum exemplo aqui? Good tip, as usual. Mas gente, é difícil você lembrar disso na hora. Cara, depende do seu estado de espírito e depende do seu nível de inglês, né? o seu nível de inglês, ele está, digamos assim, pronto. Você está, é, principalmente para quem comprou meu curso ontem, tá? Não é porque o curso ele é otimizado que você vai terminar ele em três meses. Não, você vai estudar várias vezes a mesma matéria para que ele te dê o que A fluência, para que ele te dê o que, para que ele te dê confiança para você quando chegar nesse tipo de situação não ficar pensando se você está usando do, se você está usando o verbo no gerúndio, se não, você vai lembrar. Olha, ah, start, beleza, begin, beleza, entendeu? O nível de estudo que eu falo. a Bia, I need to begin my studies. Very good. Tanto que existe o restart, recomeçar. Very good. Mas não tem o rebegin. Tanto é que dentro de uma corrida tem o start e o finish. E o oposto, ó, vou ajudar vocês aqui. Ó, o oposto do start. Ó, que funciona para a mesma. Ó, start. E temos o oposto. Finish. Tá? A mesma ideia. E o oposto do begin. É o end que também funciona, né? Ó, e funciona com a mesma regra. Então, se você começa algo com start, você finish. Se você começa algo com end, com begin, você acaba com end. Today we are beginning to watch inglês raiz through YouTube. Very good. I, need, I begin a new job. What a dream. Ha, boa. Muito bem, Ana Maria Alcides. Entenderam? Boa. Então aqui ela fala, né? Ó. ó. Cadê? Olha lá. Ó. Então aqui ela fala. Ó. Não vou deixar o outro dia começar pela primeira vez. Tá? Olha lá, ó. Não. Deixarei... Opa. Não deixarei a luz do sol entrar. Eu nunca amarei novamente. Eu nunca amarei novamente. Never, never, never... Aí, cara. Never, nunca amarei novamente. Nunca amarei novamente. Nunca mais. Ah, mas o professor, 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 nessa frase, never love again, não tenho Will. Gente, tá aqui, né, meu? Ela tá repetindo. Né? I begin to watch your English class for the first time. Muito bem, Lázaro, ó, como você falou begin, não precisaria do first time. Olha, Valéria colocou a boa aqui, ó. Uh, the race starts at 9am. Muito bem, Valéria. Muito bem, Valéria. Muito bem. The race starts. Boa. Tá? Mas, gente, se vocês... Se vocês não... Se vocês encontrarem alguém trocando essas... É, por exemplo, usar o start no lugar do begin vai muito da pessoa, né? Tipo, a gente não sabe que realmente ela começou pela primeira vez. Às vezes ela realmente começou e não começou. Então... Como eu falei, não fica com essa doideira, cara. Não fica com essa doideira, tá? Big Marco, second teacher. Don't. Don't hear. Entendi, don't, hein? Don't. Don't tem que ter um verbo aí. Tá faltando ele. Não está, hein? Vamos lá, meu Carlão. Melhor aí. Tá traduzindo ao pé da letra, hein, Carlão? Vou pegar o C domingo, hein, mano? Ó. Não está. Tá faltando o um está aí na frase. Beleza, pessoal? Vamos colocar bem baixinha a música para ver se, eu, se a gente consegue cantar ela inteira. Vamos? Me dá um joinha aí. Pra gente começar a partir do joinha, vai. Me manda o um joinha aí. Ah, Carlão. Ó, oh, Ifai Catch, ó, ó Ifai Catch. You. E daí eu corto essa, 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 essa parte a música e aí o YouTube não tira pessoal que vai pessoal do futuro que vai assistir essa live tá assistindo essa aula aqui né vou cortar essa parte que vai tocar a música para o YouTube não bloquear meu vídeo tá boa joinha começou então vamos lá é. boa essa parte aqui não tem nada a ver com a música muito bem pessoal Bom, o youtube não derrubou eu fiz aqui a minha versão Lady Gaga, que a gente não podia. E eu queria aqui agradecer a todos vocês por estarem aqui. E aliás, eu acredito que essa versão nova de aula. que vocês acharam? Fiquei muito feliz de ver vocês aqui. Tivemos aí 40 pessoas durante quase uma hora. Estou muito feliz. Vamos ler os comentários enquanto eu estava cantando. Uh, Big Marcos isn't here é isso a pessoa solteira ouvindo essa música às seis da manhã já começa o dia chorando não pode chorar Ana não pode ele vai chegar ele vai chegar querida vamos mandar energias positivas para Ana não chora não Ana a música é bonita mas vocês gente vocês estão em casa tem Netflix procura este filme assista esse filme para vocês entenderem a letra Assista esse filme para vocês entenderem a letra, tá? Uh, Big Marcos, como que presta? <laughs> Pera aí, caramba! Agora, pessoal, aqui ó, Big Marco, não, melhor aula. Como que presta atenção na letra com o teacher fazendo coreografias engraçadas ao lado? Mano, a gente tem que fazer tudo para os alunos ficar aqui 6 horas da manhã Mais uma música chiclete a semana toda sem tirar da cabeça foram um top as aulas, obrigado Rosana, querida minha luna raiz, acho que o cara do filme não, não fala não, não fala não, Bia B tira, tira tira, tira, não dá spoiler não muito bem, vamos lá pula, próxima, oh my god it's so romantic, é, yes. cara a, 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 o filme é muito bom, esse filme é demais pena que só dá pra dar um like, tá bom, um like já tá bom muito obrigado, Selma oh my god, it's so romantic, essa música entrou na minha playlist, aliás, eu tenho uma surpresa pra vocês Gente, eu tenho uma surpresa pra vocês, esperem aí, não vão embora. Eu tenho uma surpresa pra vocês. Eu criei uma playlist no Spotify. Chama Inglês Raiz 6 a.m. É, criei ela. Criei pra vocês. Pra vocês verem como o teacher é top, top, top. Bye, amei. Cheguei atrasada, vou olhar tudo depois. Olha lá. É, viajou na maionese, Carlão. Você viajou na maionese, Carlão. Eu falei para você, se traduz muito rápido, Carlão. Respira, mano. Qual é o nome do filme? Eu vou colocar aqui, é Star Is Born. Olha aqui a playlist nova, ó. Se você colocar lá em cima, lá, ó. Deixa eu abrir mais aqui. Ó. Se você colocar lá em cima, ó. Em inglês, Raiz 6 a.m. É pra aparecer. Qual é o nome do filme? Eu vou colocar aqui pra vocês, ó. A Star. Is born. Cara, é um filme muito top. Eu não sei se é porque eu tô compartilhando. Olha lá, ó. eu coloco lá, ó. Em inglês 6AM. Vai aparecer... Ah meu, por que será? Porque eu tô compartilhando a tela? Tá de brincadeira que o, que o YouTube, que o, está... que o negócio faz isso. Mas enfim. Teacher, strange or stranger? Strange é estranho Stranger Stranger é a pessoa, tá? Lembra disso. Strange é o é o. É o, é o ah, não dá dar pra mostrar, pessoal, porque acho que o YouTube tá bloqueando, tá? Mas é Se você clicar lá, ó. Em inglês, raiz, 6 am essas músicas estarão lá na playlist. Marcos Aurélia, Just Woke Up. É, bonitão. Nós aqui se ferrando, fazendo aula e você dormindo, né? Que bonitão dormindo, né? Tá bom, Marcão. Tá bom, dormir faz bem também. Tô brincando, viu? Mas se você bater lá no, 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 no Spotify, você vai encontrar a playlist em inglês Raiz 6am. A, a Lirigaga está ótima nesse filme. Cara, esse filme é lindo demais. É muito bom. Aqui no Brasil não tem ele na Netflix. Só no Telecine. Mano, dá um jeito, cara, que vale muito a pena. É, Ana, procura, aluga. Se você entrar aí no Google Play da vida e custar 10 reais, 20 reais, aluga que vale a pena. Passa o cartão que vale a pena. Esse filme tem várias músicas ótimas. Estranho estrangeiro, é isso? Não, não. Strange. A palavra strange é estranho de aditivo. Isso aqui é strange, strange feeling, um estranho sentimento. Stranger é a pessoa, um estranho, um desconhecido. E isso, cara? Não precisa pedir desculpa, não. Beleza, pessoal? Ó, oh, 38 telespectadores e 38 likes. Muito obrigado. I watched the film. Muito bom o filme, tá? Muito bom mesmo. Vale a pena, procurem. Aproveitem que estão em casa. Que a letra dessa música é a... É, a, como é que que ah, é a narração praticamente do filme. Muito bom, muito bom, muito bom, muito bom. Pessoal, ficou mais alguma dúvida? Podemos encerrar? Gostaram? Gostaram da, da aula? Fala que sim, diz que sim, diz que sim, diz que sim. Sim? Pra gente poder semana que vem, né? Pra gente poder semana que vem já começar aqui no YouTube. Eu tenho Telecine, só foi uma dica pra galera, já viu o filme? Ah, boa, boa, boa. É isso aí. Tá bom? Pessoal, e outra coisa, Thank you so much, teacher. Eu que agradeço. Ó, oh, tem vídeos novos. Quem aqui não é inscrito no meu canal ainda, aproveita e se inscreve agora. Aperta aqui embaixo no botãozinho se inscrever. Já se inscreve, já ativa o sininho porque eu tenho 100 aulas já planejadas para entregar aqui no YouTube. Eu já coloquei aqui 100 frases para iniciantes, já coloquei aqui como você pensar em inglês. Três dicas para você melhorar aí esse raciocínio e começar a traduzir de maneira mais rápida. E ontem eu coloquei aqui alguns, se assim, não foram cinco erros que culturalmente do inglês para o português, se você traduzir, vai dar merda. Assiste e compartilha com seus amigos que querem aprender inglês, que está bem legal. Beleza? Ah, é? Vamos fazer o um print? Vamos fazer um print, então? Vamos lá! Pose pro print, pro print, pro print. Aê! Muito bem, obrigado! Thanks, the, thanks for the explanation, have a nice weekend! Vocês também, pessoal, muito obrigado! Sejam, seja, que tem, vocês tenham um fim de semana! E lembre-se, a pandemia não é férias, tá? A pandemia não é férias. Você aproveita a pandemia para se capacitar tanto mentalmente, fisicamente, Aproveite a pandemia para criar. Não tem problema um dia você descansar. Não é porque você está em casa também que você só precisa descansar. E também não é porque você está em casa só que você precisa criar. Vai ter o tempo de descanso. O descanso faz parte. Mas não vocês não estão de férias. Aproveitem, tá bom? Dicas de como pensar em inglês eu amei. Ah, que bom, assista. Se inscreva no canal, tá? Hoje, eu não sei ainda o que eu vou postar. Preciso ver a minha lista aqui, mas eu vou gravar hoje à tarde. Gostaram? Espero que sim. Um abraço, teacher. Tenho que ir agora. Vai lá, meu mais novo aluno. E lembrando que hoje, às 9 horas, acaba, hein? 97 Pila, R$ 97,00. Quem aqui não é meu aluno e tá aqui ainda? Vamos lá, tenho 5 minutos. Quem aqui é meu aluno e não. Quem não é meu aluno? E, por... e queria saber por que, que não, não aproveitou ainda a chance de você entrar no meu curso por R$ reais. Um curso. Otimizado para sair, tirar você do básico e levar você para intermediário em pouco tempo. Por quê? Professor, manda o link do grupo secreto. Marinalva, eu mando para você, querida. Ah, é verdade! Esqueci de falar, pessoal. Não vou embora, não. Eu vou. Eu, o PDF eu mando amanhã no grupo secreto, tá? Nossa, quanta coisa pra falar. Tá vendo, pessoal? ó. Estão vendo aqui? Ó, ainda tá. Deixa eu ver. Ainda tá 97. Peraí, peraí que tem que pôr outro link aqui, é esse aqui ó, é o oportunidade, ó, oh, I like so much, eu, muito bem, sim, Vânia, boa, ó, oh, presta atenção, ó, oh. daqui exatamente duas horas, o segundo lote vai para R$197,00, gente, 97 reais para você ter, cara, no mínimo a 70 aulas, tudo isso aqui entre lá, ó. eu vou colocar o link aqui para vocês, ó. Vou colocar o link para vocês aqui, ó, no chat. Tá aí, ó. Clique lá no link, assista o vídeo. Tem um vídeo lá de 20 minutinhos, mas vocês vão entender a proposta desse curso. Eu quero que vocês saiam dessa pandemia bem melhor do jeito que vocês entraram. Para vocês virem aqui, semana que vem, por exemplo, vai ser em inglês com notícias, né? Vai ser em inglês com notícias dessa e, e eu não paro para explicar muita a gramática então às vezes o aluno se sente perdido meu faz o curso 97 reais tem as aulas de gramática ali para você assistir e aí você tem terça quarta e quinta de graça comigo aqui de graça comigo cara olha que top tá bom tá aqui ó olha aí ó, que tem tudo lá ó. só pra vocês verem aqui ó olha o que tem aqui ó tudo isso ó Vou dar você a estratégia para acelerar o seu aprendizado. Vou dar essas dicas de mindset, sabe que eu falo para vocês. Ensinar vocês a aprender inglês com filmes, séries e músicas. A montar qualquer frase em qualquer tempo verbal, tá? A você formar e derivar palavras. Para você, nós já fizemos isso aqui. Believe, unbelievable, esse tipo de coisa. Todos os tempos verbais, verbos modais. Se você não sabe, can, could, should, would, must, ought to, may, might. Você não pode nem colocar no currículo que você é intermediário. Tá? E sem falar que tem inglês para viagens, inglês para entrevista de emprego, como turb... Tudo isso é bônus que eu vou dar de presente. Ó, oito estratégias pra você destravar. Ó, o meu e-book 500 Raiz e também todos os acessos da quinta do inglês raiz que vai começar semana que vem. Tá? Aqui no YouTube. Beleza? Meu, mais que isso, mano, só dois disso. Tá? vocês têm só duas horas aliás não não tem mais duas horas uma hora e 50 minutos para comprar por apenas 97 reais pessoal em vez de você perguntar para mim eu vou entrar numa aula agora tá eu vou dar aula agora sem parar até duas horas da tarde aqui e seria no brasil até 11 horas da manhã eu vou dar aula sem parar não precisa perguntar para mim não perca esse tempo porque eu não vou poder não vou conseguir te atender assista esse vídeo assista esse vídeo. Lá explica tudinho para você, tá bom? Combinado, pessoal? Muito obrigado, espero que vocês tenham gostado aí da nossa da nossa aqui, ó. Um daqui. Espero que vocês tenham gostado da nossa aula, eu queria muito, muito, muito agradecer do fundo do meu coração e pedir para vocês né? Sempre que puderem voltar e tirar print, compartilhar no, no Facebook, no Instagram, clica aqui, se inscreve pra gente poder continuar e aumentar essas lives aqui 6 horas da manhã, tá bom? 40 pessoas de manhã não é mole, não. Beleza? Um beijo, pessoal. Bom fim de semana. Se cuidem. Continue seguindo o Teach aí no Instagram. Fulvi Porto. Fui!